Eu tinha 13 anos de idade, estudava numa escola um pouco diferente. Era uma escola agrícola. Só entrava filhos de agricultores ou então por uma prova prática. Era uma escola diferente, muito boa, porque tinha alemão, sabe? Tinha o ônibus que levavam os alunos, que eu ia todos os dias de ônibus. Eu participava do time da sala, do time da escola, tinha várias medalhas esportivas porque eu jogava futebol. Eu era apaixonada na minha adolescência. Até que eu tinha uma amiga, que a gente era amiga de infância, desde a primeira série. Eu sempre ia para casa dela, a gente brincava de Barbie, boneca. E lá na minha escola, era a partir da quinta série que podia entrar. E o irmãozinho dessa minha amiga tinha passado para a quinta série. Então eu dei a ideia da mãe dele ir lá na minha escola para ele poder fazer a prova prática, para ele tentar entrar na escola, porque era muito legal devido a tudo que eu falei para vocês, né? E aí a mãe dele achou a ideia legal e marcou o dia de levar ele para fazer a prova. Eu lembro que eu estava em casa, ela me mandou uma mensagem perguntando se eu não queria ir com ela de carro, né? Eu ia de ônibus e eu pensei, ah, bom que eu posso demorar um pouco mais e um pouco mais tarde, preciso sair tão cedo para a escola. E eu aceitei a carona dela. Ela passou lá em casa e aí no meio do caminho ela decidiu ir na casa de uma amiga dela, que era um pouco diferente da rota, mas tudo bem, eu estava de carona, né? E ainda no nosso bairro, eu não sei direito o que aconteceu, como aconteceu, eu só sei que ela cortou uma preferência de um caminhão, que o caminhão ele bateu do meu lado e caiu em cima de uma casa e bateu mais quatro veículos, enfim. Eu fiquei em estado gravíssimo no hospital. Resultado: traumatismo craniano encefálico. Os médicos contam que tiraram o chip do meu telefone estava todo quebrado e eles começaram a tentar colocar o meu chip no celular de alguém para ver se tinha algum número de contato para tentar falar com os meus pais. E a minha mãe conseguiram falar com minha mãe foi para o hospital, ela foi recebida por psicólogos porque foi muito impactante para ela receber a notícia de que eu tinha parado, né? Tava internada, enfim, eu fiquei 9 dias em coma. Para minha mãe foi um desespero. Eu fiquei 38 dias internada no hospital. Eu saí de lá de cadeira de rodas, tendo que usar fralda. Nossa, foi muito difícil. Eu tinha que fazer vários tratamentos e por conta de eu não poder mais me exercitar, né, correr e ter minha vida de atleta que eu tinha antes, isso me dava depressão. E eu tive que fazer 2 anos de fisioterapia, fisioterapia aquática, psicóloga, terapia ocupacional, psicóloga em grupo. E minha mãe acordava toda semana, 5h30 da manhã, comigo de ônibus para atravessar a cidade para fazer o meu acompanhamento do ARCD. E nossa, foi assim, uma fase muito difícil. Ai, sabe a mulher? Ah, pois é, ela sumiu do mapa. Eu não sei se é porque ela ficou com medo, se ela sentiu muita culpa, muita vergonha, responsabilidade, mas ela sumiu, ela nunca apareceu, ela nunca ofereceu ajuda, ela nunca pediu desculpa, ela nunca se explicou. E sabe, como se não tivesse acontecido isso. Mas mesmo assim, eu tento não ter raiva e nem rancor desse assunto. Muito pelo contrário, hoje eu vim contar essa história para vocês para dizer que, independente do que aconteceu comigo, eu tenho gratidão pela minha vida. Sabe, eu tenho gratidão de estar viva, eu tenho gratidão de hoje ser casada, de ser mãe, de conseguir me sentir amada, sabe, de me sentir aceita. Ficaram sim sequelas, não só físicas, como emocionais, porque eu perdi muita fase da minha vida, perdi muita coisa da minha vida, né? Mas eu sei que, de certa forma, a gente tem que olhar para frente, tem que entender o porquê e o propósito de eu ter passado por esse acidente. E hoje eu tento motivar, né, você que está vendo esse vídeo, que passou por um acidente, que está em cima de uma cama, que precisa de cura, né, que precisa de um milagre. Acredite, tenha fé, né, não desista, lute por si mesmo. Você tem o poder de tudo, de controlar sua vida, sua mente, suas células. Então busque coisas prósperas, produtivas, se apegar em coisas de luz, que você vai receber a sua cura, você vai se sentir amada e talvez a sua história seja para ajudar outras pessoas. Eu espero que com a minha história eu esteja ajudando outras vidas, outras mães, outros jovens, adolescentes que pensam que a vida acabou porque a adolescência não foi vivida do jeito que tinha que ser vivida. Tem muitas coisas que você ainda vai passar que você não sabe e que vai te trazer muita felicidade. Então, olhe para a vida com gratidão, independente do problema que você esteja passando.
Oi, My Cats, tudo bem? Essa história foi mandada por uma seguidora no meu direct. As fotos que a gente colocou no fundo foram as fotos verdadeiras, verídicas, que ela mandou pra gente, né? É, muitas vezes a gente não entende o propósito de por que passar por um acidente, por que passar por uma sequela, por que passar por um problema, mas eu acredito que tá mais no depois do acidente do que no momento do acidente, tá em olhar pro além, sabe, pra missão, alguma coisa tem na história que você pode somar com o outro. Eu espero que essa história sirva de incentivo, sabe, de aceitação, de motivação, de fé, sabe, de esperança para quem estiver realmente precisando. Eu sempre peço para Deus usar o meu canal, a minha voz como instrumento, então que toque no fundo da sua alma e que você encontre amor, fé, sabedoria, esperança e milagre. Se você já passou por isso, deixe, manda sua história, né? E deixe nos comentários uma mensagem positiva, uma mensagem para aqueles que estão no leito agora, para aqueles que precisam da nossa cura, da nossa fé, do nosso amor. Tire um minutinho do nosso dia para a gente orar pela vida dessas pessoas, para Deus estar tocando no coração, para esse vídeo estar chegando, sabe? Em hospitais, em lugares que as pessoas possam encontrar esperança mesmo, tá bom? Muito obrigada por ter compartilhado essa história. Falaria o nome dela aqui, mas eu acho que ela vai me chamar no direct. E muito obrigada, gente, a todos vocês que estão aqui. Curta, comenta, compartilha, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.